Hoje, sexta-feira, dia 24 de setembro de 2021. São José da Tapera amanheceu assim, minha gente. Chuva no sertão é uma benção. Benção de Deus, minha gente, ó. Estou seguindo aqui destino Santana do Ipanema. Nosso abraço às pessoas que estão aí vendo esse vídeo. Muito obrigado pela atenção. Pessoas da nossa região, de outros estados, pessoas que estão fora do seu natural. Imagino eu que quando a pessoa está fora, rapaz, fica feliz, sabia? Fica feliz e torce pelos nordestinos. Ó, pessoal, está engrossando a chuva. Aqui segue a Carneiros, tá? Aqui a placa, ó, cidade de Carneiros. Governador do estado, e trabalha muito, governador Renan Filho. Isso é bom, para que as pessoas possam trafegar melhor, né? Olivença, Alagoas, pessoas que já passaram nessa estrada. Neste momento fica lembrando, eita, meu Deus, já passei ali muitas vezes. Mas é assim mesmo, né? E quando puder, volte à sua região. Volta aqui para rever o nosso Nordeste brasileiro, o nosso sertão alagoano. A Pedra do Sapo, pessoal, ali, ó. Aqui é conhecida a Pedra do Sapo. Tá vendo lá, pessoal? A Pedra do Sapo. Ó, vem comigo. Estamos chegando aqui na cidade bonita. Cidade linda. De um povo acolhedor. Isso aqui é a ponte Ipanema, pessoal. Essa ponte é sobre o rio Ipanema. Tá vendo aí, minha gente? A cidade de Santana do Ipanema. Bonita, né? Aí tá bem movimentado hoje, né? Movimentada a cidade, pessoal. Olha, minha gente, olha a igreja matriz. Tá vendo, minha gente, como o tempo tá bonito? Tá vindo mais chuva aí, ó. Padroeira deste município é Senhora Santana. Portanto, que é a cidade de Santana. Vamos voltar. Tá a nossa querida São José da Tapera, né? Tá bem movimentado aqui. Bem movimentado em Santana do Ipanema. Descendo aqui devagarinho.
E o cacau voltou a cair aqui em Santana, minha gente. Aí, ó. Que é a praça, minha gente, em Santana do Ipanema. Praça central do município. Lá.